Ara Cibele Fraga deseja a todos um belíssimo final de semana e aproveita para fazer o vídeo do Astro do Ara da Projeção. Astro do Ara da Projeção é um garanhão registrado no Mangalarga Machador. Foi adquirido por Vinícius e família. Daqui a pouco está indo para o Aras Turcão e Itupeva, no estado de São Paulo. Ara Cibele Fraga semeou na marcha picada para todo o Brasil. Agradece pela confiança em nosso trabalho. Muito obrigado mesmo, de coração. Você adquiriu um belo cavalo de patrão. Diferente não, estranho. É show, papai. Boa tarde, amantes da marcha picada. Ara Cibele Fraga, localizada em Simambia, Sergipe, faz o vídeo agora à tarde deste belo garanhão, o Astro do Ara da Projeção. Astro é um garanhão registrado no Mangalarga Machador, foi vendido para Vinícius e família e daqui a pouco está indo para Itupeva, no estado de São Paulo. Ara Cibele Fraga semeou na marcha picada para todo o Brasil, onde você encontra o verdadeiro cavalo de patrão. Diferente não, estranho. É show, papai! Boa tarde, amantes da marcha picada. Ara Cibele Fraga, localizada em Simão Dias, Sergipe, faz o vídeo deste belo garanhão, o Astro do Ara da Projeção. Astro do Ara da Projeção é um garanhão registrado no Mangalarga Machador. Foi adquirido por Vinícius e família e daqui a pouco ele está indo para o Aras Turcão em Itupeva, no estado de São Paulo. Ara Cibele Fraga semeou na marcha picada para todo o Brasil. Agradece a Vinícius e família pela confiança em nosso trabalho. Você adquiriu um belo garanhão registrado no Mangalarga Machador para brilhantar e lhe dar alegria em suas belas cavalgadas. É show, papai! Diferente não, estranho.